O que esse cara tá fazendo aqui? Você quer brincar de esconde-esconde? Quer jogar bola. Nem onde tem loot nessa porra aqui. Nossa, mano, 3 tiros de RPD. Ah, não, né? Ah, tava puxando de sniper, viado. Pensei que saia na minha boca. Tomei 3 tiros e caí. Tem uma internet. Tá parado. Isso, achei uma bazuca só. Não tem arma aqui não. O que esses caras vêm fazer aqui? Eu não sei o que vocês caíram aqui, velho. Quem tem loot? Mas caiu atrás desses caras aí. Caralho, derrubei um e caiu pro outro. Que fraco, hein? Cara, cuidado. Vem caído aí, mano. Tô indo, tô indo. Calma, calma, segura. The revive flight will arrive in 1 minute. Caiu um lá em refinaria lá. É, eu vi, mano. É lá? É, tá perto aqui, eu acho. Segurar as tags desse filho da puta. Cara, não tem arma ali, que esses caras caem em lugar desse? Não, eu te pergunto por... Mas eu não sei o que nós caiu atrás desses caras. Os caras... É isso que eu ia falar agora, tu vai saber o que você foi fazer aí. Kill? Ah, o cara quer jogar bola, mete o soco nele, toma. Só socando na cara, vai. Ah, não mata, joga ele pra fora. Ah, tem gente aí? Pra fora, você mata ele. Tem, é dentro do campo, ó. Mete o gol, porra, mete o gol. Ih, perdeu. Ah, não, mano. Ô, louco. Deixou o cara fazer o gol, meu parceiro. Agora bugou essa porra de gol na minha orelha. Ó, já aviso já, ó. O gol veio longe pra caralho. Realmente eu possa morrer. Ih, morreu. Caralho, que mentira, bicho. Comecei a atirar no cara antes e ele matou. A Odin tá cruel, meu parceiro. Pega um carrinho aí, ô brabo, vamos lá. Vou lá pegar esse aí. Aham, vou vir do outro lado. É play aí, ô brabo? Tem. Voltou. Play? Ah, mano! Tem uma bufadinha lá. Pô, só vou ter que... Você consegue pegar aí, viado? Vou ter que reiniciar o jogo aqui, pô. O jogo do futebol aí travou no meu ouvido aqui. Porcinho do caralho. Pega um squad lá, nem vai lá agora. Tem um squad lá. Squad? Tem um squad lá. Ah, mas se eu não for agora, eu não vou nunca, porque olha onde que nós estamos.
Não, espera os caras sair, porque a tag vai demorar ainda. Sei lá, acho que se for agora vai morrer. Os caras vão estar todos dando tag lá. Olha lá, ó. Pega a motinha e mete o pé, velho. Eu avisei que você ia morrer, né? Se você espera bater o gás, os caras iam sair fora, mano. Mas se você espera bater o gás, os caras iam sair fora. Você pegava a metag de boa, tá? De motinha. A motinha é rápida. Então só. Não, espera, espera os caras. Espera os caras sair, mano. Não vai com tudo lá, não. Nossa, tag vai demorar. Esse gás tá fraco. Esse gás aí tá fraco. Saíram agora. Vou pegar um. É o Hélio. Vai pro outro lado, não vai retão, não, senão eles vão voltar atrás de você. Passaram já com o Ed. Aí. Ah, então aí. Que aí? Achei que era do Ed. Nossa! Isso. Vem atrás de mim, seus boca de Todd. Vem pensando que eu sou o Viber aqui, vem. Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revive flight. Deixa esses boca de Todd vir atrás de mim, que vai ver. Aí os caras voltou de L. O carrinho lá. Atrás de vocês, negócio. Olha o carrinho ali, ó. Vou pegar, calma aí. Vai nas suas costas, vai, vai agora. Vem, calma aí. Aí sai mais vago. Yuuu! Ai, se eu marcar tag de paragem, pau no cu. Aí ele tá com a chegar a Jota. É. Deixa eu falar. Aí, ó. Essa técnica dele aí, né? Tá até de hack me pega essa porra, viado. Vai se foder. Mas sempre tá pra onde, viado? Marca pra mim, eu não tô vendo nada nesse mapa. Ah, pega a esquerda, vai pra esquerda, vai pro seu lado esquerdo. Pro seu lado esquerdo. Morreu. Ah, voltou o mapa, voltou. Vem. Não, passa aqui, passa. Os caras vão pegar um C, viado. Passa, cara. Não é pra estar bom, lá. Vagaram já, pô. Pega que nós vamos matar essa mulherzinha que tá repeca aí, vai. Pega no segundo drop ali, ó. Ah, agora já pulei. Tá, ó, pega e vaza. Vou vazar daqui, vou ir aí, ô brabo. Tenta pegar uma motinha verde e pega o drop verde já, pelo menos já fica. Tá lotado ali em standoff, tá? Tá dando a vida, filha da puta, viado. Ô, ah, tá cheio de player. Aham. Não, o resto é tudo randola, nem tag tem, mano. Pode deixar o Discord aí do L aí, ó. Randola. Cadê eles? Vamos agrupar. Ó, abriu o drop aqui. Vai, chega chegando no drop. Já chegando. The airdrop is coming. Mano, dropa a bala aí. Eu não tenho nem loot ainda. Eu só tô com 100. Acabei de cair, pô. dropa a bala. GST, ó. Que estranho. Bora, viado. Não tem loot aí não, viado. Ele já tava aí looteando já uma casa só. Acho que vai ter alguma coisa aí? Tem aqui, ó. Eu tô esperando ele. Bom sonho. Vem pra cá. Quem quer bala? O que vocês querem? Bala aí. Agora eu quero bala de hortelã e morango, mano. Ó, o macaco, quem quiser aqui, ó. Fiz uma curumaco ali, ó. Dentro da casinha aí, ó. Curumaco. Porra de canguru.
Aí, pelo amor de Deus, eu tô com zero kill. Corre atrás desses caras. Corre. Corre atrás desses caras. Pelo amor de Deus. Tô com zero kill também. Standoff, os caras vão estar lá, tretando até agora. Já começou errado essa play aí, meu parceiro. Eu tinha errado no meio do nada. Como assim, mano? Cai em cima das casas, hein, viado. Não cai no seu não, mano. Vou largar em cima das casas, já larguei em cima das casas, larguei em cima da casa. Lá na tirolesa, lá, ó. Vou pegar o drop aqui rapidão. Ó, cai no drop, cai no drop. Um cara aqui, viado, mata um tiro. Fala, viado, vai se fuder. Essa porra desse choquinho é um desgrama. Eu acho que você errou um tiro nele, viado, sério. Aí, filha da puta, você tem que pegar uma porra na minha carreira aí, ele pegou o HS dele, esse lixo. HS do caralho aí. Cadê o Zandolinho que tava aí? E aí? Beleza? Obrigado. Olha lá, olha lá. The airdrop is coming. Enemy vehicle is nearly done for. Cuidado, tem um rotacionando atrás da casa. Tá atrás da pedra aí, ó. Airdrop has been delivered. E habilidade? Nossa, acertei duas granadas, o cara não cai, velho. Cover me, reloading. Peguei um. Boa, peguei. Mano, acertei duas granadas no cara, o cara não caiu. O problema é aquele drop, né? Caralho, tem alguém com uma gritaria em casa aí. Abaixa o volume, filho. É a minha TV aqui. Eu tomei. A de high-tech. Não, é high-tech isso aí não. M21, o XPR, se arrombar, tá? Tiro pra caralho. Tô sem eu, não pegar esse, eu não vi esse cara, viado. Eu também não, eu tô rushando aqui, mas sem ver. Não tô vendo nada. Nem... Tô aqui, ó, tô aqui, tá comigo, né? Mas não vai assim não, viado, aguenta aí. Safe, hein? Torreta tudo aqui. E aí? Boa? Oh, achei o Snap. Lavar meu carro por baixo e limpar por dentro. Por fora tá. Por baixo e limpar por dentro? Fica sem. Derrubei um, tem mais aqui. Tá aqui em cima. Em cima da caixa d'água vermelha. Em cima da caixa d'água vermelha. Não dá pra marcar. Uma vez quem lavou ele. Foi você? Na frente, em cima da caixa d'água. Tem que lavar pra ver. Se continuar barulho, você vai ter que ver se. Batente. Se tem alguma borracha estourada. Pode ser que tenha coisa estourada aí. Tomei. Consigo agendar pra amanhã? Uma hora e meia. Ah, tá, é rápido. Tá é rápido. Vai perguntar pra você. Aquele seu PC. Acho que salvou que eu tinha derrubado a torreta aí. Dá pra colocar mais memória? Eu tô com ele aqui que ele tá fazendo isso. Foi tipo assim: foi um cliente meu. Oh, eu tô com duas tempos de memória aqui. Enemy down, enemy eliminated. Três, né? De mil. Sai de você, né, amor? Um pouco megahertz lá, né? Tinha, tava aí, né? Aqui, ó. Aí colocou de novo e reconheceu. Aí ele colocou um só reconhecendo, ficou com 3, né? A minha é de 2000 MHz, eu acho. É, ele colocou um de 1000 e
Vai, meu. Mais fraco, né? Aí ele colocou 3 peitos e reconheceu, ficou com 12. Ele falou, agora a gente coloca o outro, né, pra ficar com 16. Aí não reconheceu mais. Your team is on the side. Eu dei um erro. Aí, cara, você ligava ele e a tela tava sempre piscando, sabe, as escritas. Sim. Aí ele falou, ih, mano. Aí ele formata ele, sabe, tipo, voltar, último backup. Ele voltou ao normal, só que meu menino falou que ele não tá reconhecendo o bagulho de áudio, sabe, tá meio esquisito. Aí eu falei, agora eu vou levar o pé. E como o PC era cedo, você manja mais. E a vida dá uma batalha. Então, as memórias tem que bater, né? Tem que ser igual. Não, tem que ser igual, mas elas tem que ser compatível, né? Mas dá, quase memória de memória. O que traz, meu Deus? Aqui embaixo, aqui embaixo. Dá até 32 GB, eu acho. Mais, ó. Eu peguei no rolo, sabe, de uma arminha que eu tinha, peguei umas peças. Aí eu vou montar uma maquininha, sabe? É, uma alta linha que eu tô usando. Que fonte será que é boa? Seu irmão falou de uma... Eu mandei até pro seu irmão. Eu trouxe até as peças pra ele ver. É, tem que ver as peças que vão usar, né? Rebequinha, o squadzinho dela tá aí ainda, hein? Tá menino, muito medo. Então, mas meu irmão manja mais, faz tempo que eu não mexo com o PC, mano. Xé, xé, tô desatualizado. Que antes eu manjava. Ah, agora eu parei, né? Faz quanto tempo que eu não já que eu não mexo? Ah, eu tô mais no Code Mobile aqui no celular. Abandonei o PC. Minha máquina tá parada. É um tiro, hein? Tiro realmente. Parada. Poeirando, ó. E meu irmão tá com... Eu tenho duas máquinas, né? Uma tá com meu irmão. Uma máquina... Uma tá com meu irmão e a outra tá comigo. Só que daí a... Eu nem jogo mais. Só no celular aqui, ó. Polar Master. É, você tem que ver o que você vai montar lá, mano. O que você vai montar de placa. De configuração vai, porque às vezes dependendo até 500 até sobrando. A Rebequinha mamou. Mas meu irmão manja. Eu vou ver se eu trago o carro foda de eu trazer o carro pra me voltar. Não morreu pra ela não. Volta. Quer lavar quando? É que pra hoje eu não tenho mais horário, mas pra amanhã eu tenho. Na 12, na 12, pega na 12, pega na 12. Mata não, mata não, mata não, mata não, mata não. É, já hoje é pra amanhã. Amanhã começa às 8. Aí, vamos matar na 1. Não, mas é pra matar o cara, vai subir a máquina, pode subir a máquina, pode subir. Deixa eu ver os horários que eu falei. É mais fácil. Mas vai lá, mata pra lá, velho. Ele volta ou vai ficar pra poder buscar? Um dolinho. Tô indo levar o carro pra você. Nossa, aí. GG, rapaziada. É isso, hein? Segura. Caralho, que pirataria, velho.
coisa básica. E pra acessar a internet. Não vou dar mais nada disso. Não é pra jogo, nem pra nada, tá louco? É pra jogo, vira essa máquina. Essa máquina é antiga pra caralho. Olha o cheirinho, né? Cara, você tem que colocar isso no meu carro, começa a espirrar pra caralho. Qualquer cheiro. Então, mas o... esse daí você tem que... você tem umas manhas, você pode abrir ele inteiro, né? Os caras geralmente abrem ele inteiro, né? Você deixa ele pendurado com o saquinho e faz um rasguinho. É, só tira a pontinha da árvore. Aí vai... se você largar ele inteiro, meu Deus do céu, dá dor de cabeça. Não, eu... é forte. Nossa, ontem eu fiquei deitado o dia inteiro em casa. Não aguentei nem jogar, eu joguei. Deitado? Mas tá ruim ou não? Agora tô melhor, não tava ruim, mano. Gripe? Ah, sei lá o que deu, se é virose, se é gripe. Nossa, fiquei ruim. Já toma aquelas injeção, hein?